Fidgets, fidgets, fidgets. Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Já deixe seu like, se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. O vídeo já vai começar. Eu quero um fidget toys caseiro de remédio aqui na minha mão. Olha aqui, gente, silêncio, ó. Uau! Muito bom. Eu quero outro fidget caseiro. Esse foi o primeiro. Vamos para o outro. Uau! É um paper squish, ó. É de esses negocinhos que eu não sei o nome. Olha, gente, é muito bom ficar fazendo isso, é muito estresse. Olha que barulho. Muito bom, né, gente? Esse foi o segundo fidget toy caseiro. Então, vou colocar aqui. Então, eu quero outro fidget aqui na minha mão. Esse aqui é de girassol que eu fiz. Ó, eu usei um papel, eu dobrei e coloquei um negócio de urso. Olha, gente, tá meio rasgado, depois eu coloco. Ó, é rosa esses fios. Muito bom, ó. Esse aqui, quando amassa, ele fica amassadinho, ó. Mas eu não tô nem aí, então vamos pra outro. Esse aqui, eu gosto dele, ó. Ele é de chiclete, pode fazer isso. Ó o barulho. Muito bom. Eu não precisei pintar nada, não. Olha que delícia. Muito bom ficar fazendo isso. Então, vou colocar... Esse foi o quarto fidget caseiro. Vamos para outro. Ah, esse veio dentro de Doritos, olha, gente. Esse aqui é o mais raro. Esse aqui é pra acertar. Eu brinco assim, ó. Tem que acertar esse, que é o raro. Aí tem que fazer um desafio, não sei o que quiser. Então, ó, que lindos. Esse é o quinto caseiro. Vamos para outro. Esses são sapatos de Barbie, ó. Olha que bom, gente, ó. Eu gosto de ficar abrindo, olha. Muito bom. E ficar assim, ó. Muito bom. Ó. Esse foi o sexto. Vamos para qual? Sétimo. Esse aqui é um bichinho. Não sei como é o nome, mas é muito bom ficar apertando. Esse foi o sétimo. Vamos pro oitavo. Oitavo não, peraí. 9. Não, o oitavo é o último. Esse, olha, gente, é maionese. É de lanche, ó. Tem salgadeirinha, essas coisas, ó. Esse aqui foi um lanche que eu comprei. Olha, mostarda. Outras maionese. Esse foi a Isis que me deu. Do canal Isis Divertida. Vai lá no canal e se inscreve. Ó. Esse aqui foi eu que também comprei o lanche. Esse também. O lanche, ó, como é bom. Esse aqui é muito macio. Muito delicioso. Então, se você gostou desse vídeo, eu espero que sim. Então, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau!